Vai. Curiei a festa da galera, foi o cara de guias. Saí, deu. Foi essa coisa que eu falei, eu sei. Me ganhou, sei que eu tive que ter sido assim, quando eu defendi essa dela, ela deu. Pai? Se inscreve no seu canal, eu falei, eu vou te falar nada. E vou só colocar aqui, eu vou colocar aqui, ó, veio. Sua vez, tá? Só que eu só vai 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 que eu só